Héctor Fernando Alonso Pugliosa o nível actoral ao interpretar o antagonista Marcelo Moretti em La Telenovela Tenias que Ser Tu, Y, apesar de sentir nostalgia por El Fin del Proyecto. Já está listo para ser vilã nos mais exigentes Y volver a levar papeles protagônicos. É o antagonista em las telenovelas e é o que detona o que sucede em la historia Y disfruta mucho hacerlo, aunque la verdad me gustaría volver a estar em um projeto como protagonista, compartilhou Fernando em entrevista telefônica. El estreou formou parte em 2016 del reality show La Isla, de TV Azteca, e impulsou sua carreira com telenovelas como Hombre Tenías que Ser, Mi Marido Tiene Família com La que incursionou em Televisa. Y formou parte do elenco de Su Nombre Era Dolores, Beyoncé e de La Falecida Jenny Rivera. Entré com El Pai Direito a Televisa Y. Este projeto era muito importante para mim porque me permitiu demonstrar que sou Héctor, Y no logré, Y não um galã mais de telenovela. Ana de Alonso. Sobre o último capítulo do melodrama, que se transmitirá este domingo às 20 horas em ponto horas por Las Estrelas, Fernando Alonso solo deixou a entrever que é o desenlace de La Historia is tradicional, com um final feliz, Y que seu personagem terminará sua participação de uma maneira digna. Forme grandes amigos em um ambiente muito profissional. Y aprendi muito de meus colegas, pero não tenho nenhuma relação sentimental com nadie. Solo rei respeito, menciona sobre o supuesto romance que se dá e surge entre El e Y Greta Valdez. Y a um que por el momento plenia descansar de las cámaras por um tempo, el Héctor já está listo para outros possibles projetos que surjam em la televisora de San Angel, casa productora a la que se uniu a princípios de 2018. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.